Chegou de Brasília. O homem voltou. Cadê o homem? Cadê o homem? Olha lá o homem lá, ó. Pergunta se você tá. É, homem. Vai não, Diego? Foi. Quem chegou de Brasília? O homem voltou. Cadê o homem? Cadê o homem? Olha lá o homem lá, ó. Pergunta se você tá. É, homem. Vai não, Diego? Foi. Diego, acho que ele tá aqui. No branco? Ronaldo, no branco.